Beli? É um barulho de cachoeira, sim. Tudo bom? Torcido. Tô escutando uma árvore subindo. É tipo uma cachoeira que sobe e é árvore. Eu tô vendo barulho de uma população. O coração é em paz. É que chuva. Chovendo. Já falei tudo. Uma folha na água e umas plantas e umas flores. E flores. E chorinha, borboleta, inseto. Da hora.